Fala galera, beleza? Anderson Tchela aqui trazendo mais um vídeo no canal para vocês. No vídeo de hoje, uma partidinha top aí para vocês, fazendo 166 eliminações, batendo o nosso recorde pessoal e creio que também que seja um recorde do mapa. Não sei, comente aí se você sabe alguém que fez mais eliminações, o máximo de eliminações que você já conseguiu pegar no mapa, se você está gostando, se você está curtindo a atualização. Espero que vocês gostem do vídeo. Abraços e valeu, fui! Zona de perigo! Menos um! Batido! Levanta! Estilo abatido! Zoom!
zona de perigo! Recarregando!